A veia ásigo forma uma via colateral entre a veia cava superior e a veia cava inferior e drena sangue das paredes posteriores do tórax e do abdômen. A veia ásigo e a sua principal tributária, a veia hemiásigo, geralmente têm origem em vasos oriundos da face posterior da veia cava inferior e/ou da veia renal, que se fundem com as veias lombares ascendentes e subcostais. A veia ásigo ascende e atravessa o diafragma através do hiato aórtico. Após adentrar o mediastino, a veia ásigo ascende no mediastino posterior, passando perto das faces direitas das vértebras T12 a T4. Ao nível de T4, ela se curva anteriormente, arqueando-se sobre o hilo pulmonar direito e desemboca na veia cava superior. Aqui um exemplo de tomografia contrastada de tórax e abdômen. Lembrando que em tomografia, tudo que está do seu lado esquerdo é o lado direito da paciente. Aqui, adentrando o mediastino, nós vamos observar o trajeto da veia ásigo, representada pela seta verde. A veia ásigo ascende pelo mediastino até o nível da quarta vértebra torácica, aonde ela irá se arquear sobre o hilo pulmonar direito e desembocar na veia cava superior, observado aqui. Agora estamos observando uma tomografia de tórax sem contraste, onde a veia ásigo será representada pela seta que está se movendo na tela. Vou mostrar aqui uma variante anatômica que pode ocorrer, onde eventualmente a veia ásigo, em vez de se arquear sobre o hilo pulmonar direito, ela se arqueia sobre a parte superior do pulmão direito, aqui representada, e isola a parte medial do lobo superior do pulmão direito, o qual, a partir desse isolamento, será denominado lóbulo da veia ásigo. Aqui representado na janela pulmonar, nós observamos esse lóbulo pulmonar acessório que pode ser formado devido à variante anatômica. Já a veia hemiásigo ascende no lado esquerdo da coluna vertebral, posteriormente à parte torácica da aorta, até o nível da vértebra T8, onde cruza a linha média para a direita. Posteriormente, a aorta, ducto torácico e esôfago e se une à veia ásigo. Observamos aqui novamente a tomografia computadorizada de tórax e abdômen com contraste iodado, onde neste momento nós vamos atentar para o trajeto da veia hemiásigo, a qual estará representada pela seta branca. Observamos que ela ascende no mediastino posterior e no nível da oitava vértebra torácica, ela cruza a linha média para desembocar na veia ásigo. A veia hemiásigo acessória começa na extremidade medial do quarto ou quinto espaço intercostal e desce à esquerda da coluna vertebral de T5 a T8. Cruza sobre a vértebra T7 ou T8, posteriormente à parte torácica da aorta e ducto torácico, onde se une à veia ásigo. Às vezes, a veia hemiásigo acessória se une à veia hemiásigo e drena com ela na veia ásigo.